São 4 horas da tarde. E agora vamos chamar um Uber pra gente. Pega lá a mala, dessas malas. Vamos chamar um Uber pra gente ir pro aeroporto. Fica perto aqui, fica 2,9 km. Tá aí, ó, comprar e tudo mais. Agora, destino Dubai. Vamos comer aqui, né? E ainda falta 6 horas de viagem. Tamo junto, depois nós volta. Bom dia, galera. Bom dia. São exatamente 7h30. Tá no horário de Lisboa. 7h31. Chegamos aqui, ó. Já tá de dia. Aqui são 6 horas de diferença do Brasil, né? 6 horas com os horários pra frente do Brasil. E 4 horas a mais de Lisboa. Horário de Lisboa. A gente tá chegando aqui de manhã. Caveira também já deve estar quase chegando. Já chegou, a gente tá quase aterrissando. Tá com a gente lá, nós vamos comprar ou não depois dele ou junto com dele? Ou depois ou junto com ele. Se ele volta, depois a gente volta. Então é isso aí, galera. Tá muito louco a viagem. Agora vai começar o hotel, os blocos, tá? Vai pisar e tudo aqui, galera. Com champanhe, queijo, azul. Só coisa que cara, cara. É isso aí, galera. Saindo aqui agora, galera. Vamos ver, né, onde que o caveirinha já tá aí. Se ele já... Será que ele já tá aí? Olha o voo dele aí, o avião dele aí, ó. É verdade, o voo dele já tá aí. Vamos encontrar com ele aqui em Dubai. Já estamos aqui em Dubai. Vamos encontrar aí, ver a reação da galera chegando e tudo mais. E galera, no avião tem um aviso lá falando que o aeroporto daqui é bem silencioso. Eles não anunciam voo, atraso, escala, nada. O aeroporto é 100% silencioso. A galera coopera, todo mundo fazendo menos barulho, né, conversando mais baixo. E o aeroporto é silencioso, é agradável. É bom, estamos chegando ainda aqui. Galera, acabamos de passar ali na imigração aqui de Dubai. E olha, olha esse aeroporto. Olha onde a gente tá. Mano, é muito bonito. Só de chegar aqui já é diferente, velho. Gigante. A polícia que abordou a gente pra dar os vistos, galera, ali na alfândega, é, eles estavam tudo vestido de burca. Não sei se é burca, burca eu sei que é feminina, mas eles estavam com um pano na cabeça, tipo, aquele pano aquele branco, shape, tá ligado? E eles são policiais, eles estavam com essas roupas, mano, é muito interessante. Ah, é a mala, não sei, aí, João. É, a mala aqui. Tem que pegar a mala agora, mas galera. Vamos dar uma pausa aí agora. Caralho, galera do céu, que lugar é esse que nós estamos, velho? Onde nós viemos parar? De Goiás pro mundo. Ô, Piqui, será que aqui nós achamos Piqui? Galera, estamos procurando o pessoal aqui ainda, já pegando nossas malas aí, ó. Minha mala tá aqui. Mala do Baraca ali. Baraca. Olha o teto, olha o teto. E estamos indo atrás do pessoal ali. Estamos indo atrás do pessoal. É, não sabemos, ali tem uma televisãozinha nada de 200 mil polegadas, igual tem no meu quarto. Mas tá bacana. Estamos indo atrás do pessoal aqui da Tecent, né? Atrás do pessoal da T7, não achamos ainda. Eles vão estar com a camiseta staff e um cartaz. Mas vamos procurar. E o Caveira também, que ele chegava um pouco mais cedo. Então vamos ver aqui onde ele tá, né? E já quando a gente encontrar, a gente já volta. Vou gravar a reação dele e tudo mais. E os outros meninos chegam só à noite. Então vamos esperar. Nós vamos vir aqui buscar eles. Nós vamos vir aqui no aeroporto buscar eles quando eles chegar. É. Vamos pra. Nós vamos direto pra noitada. Dançar que nem o bonequinho. Passinho do Romano. Passinho do Romano. Bonecão. É nóis. Aí, ó, pro vídeo aí, ó. Os caras. Aí. Nossa, já tá mandando mensagem pra você ter meia hora, vagabundo. Porra, nós tá. Vai tomar no seu cu, velho. Ô, nós tá mandando mensagem preocupado com você e você não responde. Olha o GB aí. Suave, tá, mano. Você foi viagem. E aí, que isso, meu querido? Assustei a baraca, o teste tudo buscando. Tava buscando vocês, procurando, ligando. Você não conhece o seu espanhol? Primeiro que nós, não mandou mensagem, não mandou nada. É. Boa. Tá, mãe, olha aqui, eu fui o primeiro a chegar, ganhei um airdrop. Toma no cu, meu guerreiro! Dentro do airdrop tava isso aqui, do PUBG. Que top, velho. Isso aí é top, mano. Ô, esse negócio aqui que você comprou.
foi a melhor coisa que eu comprei, velho. Ah, mas eu não sei usar essa porra. Eu fico toda hora desgraçando tudo. Olha aqui, galera. Que isso, meu querido? Não, o Fuso mandou uma foto dele do Zord lá. Nossa, tá parecendo dois mulambos lá no. Você chegou a tentar? Não. Cheguei. Não, mas... Ah, não faz muito tempo, não. Foi uma hora e meia, coisa assim. Eu cheguei primeiro. Cheguei, era. Acho que era 7 pontos. Nossa, o voo demorou pra pousar, velho. Ficou rodando aí. Nossa, ele deu um balãozão assim. Sai na pentola. Tô cagadão pra voltar só, velho. Mas por quê? Não, é leve. Ah, tá leve. Thank you. Vai. Deixa eu ver o cara que vai fazer a chequinha lá, quem faz chequinha. É. Nosso chino Tecente. Segue ele, galera, Limpzon. A gente vai deixar na descrição do Facebook. No Instagram lá. Bora ficar aqui, deixa ele fazer lá. É, então esse aí é o hotel, galera, ó. Eita! E vai rolar os crimes? O que vai rolar? Como é que vai rolar isso? Gosto aqui, ó. Não é aqui, não, esse negócio aí? Não, aqui. É, aqui? Passa o cartãozinho. Deixa eu ver, passa o cartãozinho. Peraí, deixa eu gravar. Peraí, cara. Eita, porra, cadê? Os caras não sabem nem passar o cartão, porra. Não é, não. Aí, passou. Vai. Só encosta. Vai, encosta. Abre essa porra. Encosta e abre. Não, assim não. Fuck sick. What the fuck, velho? Mano, tu não tá com muito negócio na porta, mano. Aê! Pô! O que é que ele fez? Vai, só passei. Ué? E nós passamos 10? Vai, traz as balas. Já abri as camisas aí, vou mostrar aí logo. Vai lá, Gabriel. Vai lá. Vamos ver já as camisas já, velho. Caveirinha, já quero ser de cueca, hein? Caveira, já quero ser de cuequinha. Deixa eu ver a visão. Ô, louco, olha essa vista aqui, viado! Caraca. Aqueles prédios ali, mano, parece a favela do Dendê, mano. Só o deserto. Que isso, meu guerreiro, tá maluco? Fecha a porta lá, cadê o cartão? Pegou o cartão? Top. Fecha a porta aqui, mano. Bora abrir as camisas aqui, ó. Vai abrir as camisas, bota aí. Vou abrir as camisas. Vamos ver aí, ó. O GB trouxe aí as camisas pra nós, deu essa força. Bora ver como é que tá. Valeu. Aí sim, hein? Vamos sair todo mundo como. Aí sim, ó. Tá como? Que isso? Ui, cadê o meu? Abre aqui. Caralho, olha o dropzinho aqui, ó. O GB já deu pra nós o drop. Pega as camisas agora, cabelo. Aí a camisa oficial, galera. Tamo aqui, galera, no hotel aí, ó. Ganhei do GB aqui, ó. Negocinho do PUBG, a camiseta da BRK. Agora pronto. Só que o baraco pagando de empresário, né? Olha lá, olha o jeito que tá essa desgraça. O bicho tá chique ou não tá, o Felipe? Esse ali é o Felipe Monchibre. Livizão, vai estar na descrição aí, ó. Livizão, filho do dono da Tecent aí, ó. Um dos criadores da Tecent. O bicho é o manager do time aí, ó. Olha o baraquinho, só no estilo. O Caveira tá ali, escolhendo a roupa. Sai pra comer, né, Caveira? Comer, acabamos de chegar aqui, galera. Olha a bagunça, acabou de chegar. Tem o quê, Caveira? Tem 10 minutos? Chegou? 10 minutos, ó. Olha o quarto, como é que tá. Tá acabado. A gente vai se arrumar aqui e vai sair pra comer alguma coisa e beber e a gente já volta. Galera, tamo indo ali no Dubai Mall. Vai na frente de com ele? Tô vindo ali no Dubai Mall, maior shopping do mundo, ver o maior aquário do mundo saindo aqui do hotel. Vamos lá, hein? Dubai Mall. Yeah. Aqui, ó. Ai, galera, vamos ali no maior shopping do mundo, mano. Tô um monte cansado, mas. Fazer o quê? Mano? Dubai, né, velho? Tem que ter energia extra. Não é, não, Gabriel? Porra. Quer ficar no hotel? Tá me tirando. Caveira ficou no hotel lá, que ele tá cansado, falou que as coisas tá doendo, mas você tá em Dubai, cara. Não pode ficar no hotel. 24 anos, tá parecendo minha avó. Respira.
cara?